esquentou? Prefiro ele puro. Sem esquentar. Ah, o do Bruno tá amargo. Não, o seu tá carbonizado já. Também tá É porque você tava queimado. carvão. Ó o Sidney, cadê o Sidney? Experimenta outro, deixa eu ver. Não, tá bom, ficou molinho. Sidney perdeu na fogueira, hein? Não gostei. É bom. Eu amo. Ele cru é melhor, mas... Faz Maria Mole queimada. Filmando. Não. Com quem? Lógico que eu vou filmar. Chicó, quem é o Chicó? Bom? Não, não foi mal demais, não. Ah, apagou. Apagou. Pegou fogo? Pegou. Nossa, Estranho o gosto. Que vocês têm? cadê o saco dos grandes? Ah, não gostei não. Esquisito o gosto. Estranho, né? É horrível. Cadê o saco dos gigantes? Eu não ia falar que é horrível, mas... Esse próximo parece Não é muito bom, chiclete, sei lá, estranho. Vai. Bom apetite, Bruno. Chega.